A já tradicional trilha do Tucunaré, que acontece na cidade de Alenquer, é considerada a trilha mais pesada da região. Neste ano de 2022, na sua nona edição, não poderia ser diferente. Trilheiros da cidade e de outras cidades vizinhas, com suas máquinas preparadas, compareceram para mais uma aventura. À noite aconteceu a festa dos visitantes, com a participação de mais de 4 mil pessoas. E logo pela manhã, os aventureiros se reuniram para percorrer um percurso de aproximadamente 30 quilômetros até a comunidade do Cuiupéu, comunidade que fica na metade do percurso do evento principal, que é o Raid Alenquer Curuá, que esse ano está marcado para acontecer no dia 5 de novembro. Vem para emoção, vem aí o Raid, vem para emoção, que é a emoção total. Vamos lá. A gente já convida, né, para os próximos eventos, agora dia 5 vai ter o Raid. Para a galera que quiser vir participar, venha. É, Alenquer é uma cidade muito boa, acolhedora, o pessoal é super gente boa, então venha. Você que nunca veio, venha brincar, venha participar, que é um evento, vamos dizer assim, é um evento nosso, né, um evento da nossa região. Recomendo para todos que queiram brincar, é aqui, a brincadeira é essa. Eu não me arrependo de nada, sempre estou dentro, tenho 54 anos e não tem coisa melhor para a gente brincar do que isso aqui, é nós. Recebendo os amigos de fora? Todo mundo de fora, que a gente de Santarém, de Manaus, de Belém, de Óbidos, é coisa surpreendente, um negócio desse não tem para nós, é trilha, é lama. Quem não veio, perdeu. Porque pensa numa trilha top em relação à lama, companheirismo, os transportes pessoal vieram. Top, top, top demais. E ano que vem, décima aí, todo mundo junto e bora vir. Queria agradecer aqui quem saiu da sua casa, que veio visitar Alenquer, participar aqui da trilha do Tucunaré. Dizer que mais uma vez se comprovou que a trilha do Tucunaré é a trilha mais pesada aqui da nossa região. Muito obrigado por visitar Alenquer, é uma trilha que só cresce. Para você que participou, parabéns. Para quem não participou, para o ano está convidado. Vem para Alenquer!